Sim, eu tô gostando muito, o espaço é muito bacana, tem sido uma experiência bem única. Bastante. Foi além das expectativas, na verdade. Eu achei muito interessante, tipo, tem bastante coisa, os professores são ótimos. E eu espero mais uma oportunidade para poder participar de novo. K-pop이 너무 좋아하고 하는 게 온몸에서 보이고 표정에서 보이니까 제가 그 초심으로 돌아가는 기분? K-pop을 정말 많이 좋아하는구나라고 느낄 수 있었고 학생들이 무엇보다 열심히 하고 친절해서 더 좋았던 것 같아요. 그저